que você quer? Hein? Conta pro pessoal. É inhame? Então vamos lá. Pera aí. Tamo indo. Ai, meu Deus. Ai, pera aí, deixa eu dar pause lá no. Calma aí. Que você quer? Tudo escuro já. Tudo escuro. Você acha que isso é hora de pedir comida? Você acha? Meu Deus, meu Deus. Lá vem a outra, né? Lá vem. Se o tufão ganha, eu também ganho, né, Cacau? É só umas bolinhas. Pra quem pergunta qual whey que eu tomo, eu tô tomando esse daqui, gente, no momento da probiótica. Ele é muito bom. Ele tem, se eu não me engano, 26, 24% de proteína, tá aqui, ó. 24% de proteína, ele é de morango, que eu sou apaixonada por morango, então é ele mesmo. E ele tem sabor mesmo, tipo Nesquik, que é uma delícia. Eu amo, sou apaixonada. E aí, ó, gente, fica simplesmente sensacional assim. É iogurte, granola e whey. Misturem e façam essa delícia para vocês de ceia. Lembrando que isso foi aconselhado, né? Isso é da minha dieta feita por uma nutricionista, gente. Não tô tirando nada da minha cabeça, tá? Aproveitar que eu tô aqui na cozinha e lembrar de fazer uma coisa. Opa! Que tá acontecendo? Gente, de fazer isso aqui, ó. Vem pra cá, Cacau. Ok. E a chave não está aqui. Eu deixei a chave ontem pro lado de fora, gente. E eu, quando eu deitei, eu falei, gente, será que eu deixei a chave pro lado de fora? Eu tive pesadelo com isso, vocês não têm noção. Eu sonhei que tinham entrado aqui em casa e não eram pessoas, tá, gente? Eram seres de outro mundo. E aí, agora além de ver se a chave tava lá pra fora, ainda tranquei aqui, porque, né? Sou medrosa. Né, Cacau? Gente, tinha um cachorro que morava aqui anteriormente. Então, olha o que ele fez com a porta. Eu nunca mostrei isso pra vocês, né? E aí, só passaram um negócio ali. Porque, na verdade, pra arrumar isso, tem que comprar outra porta, né? E essas portas são caras. Então, aí só fizeram isso daqui, né? Essa gambiarra. O nome disso é gambiarra, né, Cacau? Não foi a gente, fala. Não foi a gente. Fui procurar uma neném. E olha o que eu achei. Fala, você não é perfeita. Você é muito linda. Bom dia, pessoal! Um raio de sol. Que foi? Coloquei a caminha no sol, porque eles amam um solzinho. Gente, minha voz tá assim, porque, né? Grips. Gente, da série, pessoas ficam mais chiques. Novo inverno, olha isso. Camiseta, meia, chinelo. Tô linda, fala sério, né, tu? Linda! Já lavei roupa. O varal tá aqui na cozinha, porque lá fora eu quis deixar a minha rede, né? Estendida, a minha rede aberta pra eu poder ficar um pouco lá, que eu também amo ficar na rede. E aqui pega um vento, gente, lá daquela janela, aquela veneziana. Bate bastante vento aqui, então seca bem rápido. Thank you.
nem pro Instagram, esqueci de filmar pra cá, gente, tô pronta. É, roupinha de academia, as crianças brincando, né, condomínio. Lookinho de academia, hoje. Hoje é sábado, eu não treino de boné, eu só vou com boné, porque, gente, realmente, me expliquem aqui embaixo quem que treina de boné. Não fica com um cheiro daí de suor no boné, gente? Eu sei que vocês lavam, né, muito possivelmente. Mas assim, eu tenho agonia, entendeu? Eu tenho agonia, isso, aquele suor colando no boné, não sei. Eu, a Alana, tá? Eu não consigo treinar de boné, mas eu vou de boné. Vou de boné. Estou pronta, vamos lá, porque senão vou me atrasar. A academia fecha às 4 hoje. Realidade a gente mostra por aqui. Eu vou com essa blusa desse jeito, toda amassada, porque eu tô sem blusa. Lavei todas as minhas blusas, estão lá, ó. Todas penduradas. Prontinha. Celular, bolsa. Vou levar essa bolsa grande mesmo, porque eu não tenho uma menor que essa. Mas ela é de academia também, então cabe as coisas, tudo de boa. É porque eu posso colocar meu boné, minha blusa, minhas coisas. E é isso, gente. Bora lá que tem que ir, né? Senão a gente não treina. Tem que estudar ainda hoje. Muitas coisas pra fazer. Também tenho que chegar e o quê? Aproveitar o dia com essas crianças. Vou levar eles pra andar depois também. Oi, amores, oi. Nunca ignore seu cão, nunca ignore seu cão. Nunca ignore seu pet. Babes, o vlog de hoje não vai ser muito longo, porque amanhã eu tô de plantão. Então, eu não quero dormir muito tarde, eu ainda tenho que editar o vídeo pra amanhã tá no canal, entendeu? Então não tem como eu também ficar gravando, estender muito, porque eu ainda preciso editar. Aí eu vou editá-lo, deixar tudo prontinho pra entrar amanhã pra vocês, que é domingo, e amanhã eu vou estar no estágio desde cedo. Só chego à noite, então não tem como liberar antes. É, por isso não tem como editar amanhã, tem que deixar prontinho, no jeito. Agora eu ainda vou estudar um pouco antes de fechar o vlog e aí vou fechar, tá bom? Espero que vocês tenham gostado do vlog de hoje. Então curtir um pouquinho da nossa rotina juntos. Na verdade eu levo vocês comigo, né, o tempo todo. Espero que vocês gostem.